falou, hoje especularam, o ministro vai sair, o ministro não vai sair, eu vou deixar muito claro. Eu saio daqui na hora que acharem que eu não devo trabalhar, o presidente achar que foi ele que me nomeou, ou se eu estiver doente, que é possível eu ter uma doença, ou num momento em que eu achar que esse período todo de turbulência já tenha passado e que eu possa não ser mais útil. Nesse momento de crise agora, eu vou trabalhar ao máximo, a equipe está todinha focada, nós vamos trabalhar com critério técnico, sempre